Fala, traders! Hoje temos um dos temas mais fascinantes no mundo das criptomoedas, o próximo halving do Bitcoin. Mas o que é halving, Sato? E por que ele é tão crucial para o futuro do Bitcoin? Agora, sem mais enrolação, vem descobrir comigo. Para começar, o halving do Bitcoin é um evento que ocorre aproximadamente a cada 4 anos. E o que ele faz? Ele reduz pela metade a recompensa dos mineradores pela validação de transações. Isso significa que a quantidade de novos bitcoins gerados a cada bloco minerado é cortada pela metade. Mas como assim, Sato? Não entendi nada. Calma que eu vou te explicar. No início da jornada do Bitcoin, lá em 2009, os mineradores eram recompensados com 50 bitcoins a cada bloco minerado. Isso equivalia a uma injeção de mais ou menos 50 bitcoins na rede a cada 10 minutos, totalizando 7.200 bitcoins por dia. Porém, em 2012, ocorreu um marco crucial, o primeiro halving. Esse evento reduziu a recompensa pela metade, caindo para 25 bitcoins por bloco minerado. 4 anos depois, em 2016, testemunhamos o segundo halving, diminuindo ainda mais a recompensa para 12,5 bitcoins. E então, em 2020, chegou o terceiro halving, reduzindo a recompensa pela metade novamente, dessa vez para 6,25 bitcoins por bloco. Agora, com o próximo halving chegando, previsto agora para abril, a expectativa é que a recompensa caia ainda mais para 3,125 bitcoins por bloco minerado. E como isso influencia o mercado, Sato? Essa progressão gradual no halving do Bitcoin reflete na sua capacidade de influenciar a oferta e a demanda da criptomoeda. Com a redução na emissão de novos bitcoins, a oferta da moeda diminui potencialmente, aumentando a sua escassez. Isso, por sua vez, pode levar a uma valorização do Bitcoin, impulsionada pela lei da oferta e da demanda. Vou te mostrar no gráfico. No primeiro halving, em 28 de novembro de 2012, como vocês estão vendo aqui no gráfico, a recompensa por bloco caiu de 50 para 25 bitcoins. Nos 12 meses seguintes, o preço do Bitcoin aumentou de aproximadamente 12,5 para mais de 1.007 dólares, o que representa mais ou menos aproximadamente 8.000%. Agora, no segundo halving, como vocês podem ver, em 9 de julho de 2016, a recompensa por bloco caiu de 25 para 12,5 bitcoins. Nos 12 meses seguintes, o preço do Bitcoin aumentou de cerca de 664 doletas para quase 2.500 doletas, representando um aumento de aproximadamente 285%. Já no terceiro halving, em 11 de maio de 2020, a recompensa por bloco caiu de 12,5 para 6,25 bitcoins. Nos 12 meses seguintes, como vocês podem ver, o preço do Bitcoin aumentou de cerca de 8.821 dólares para mais de 55.847 dólares, o que representa um aumento expressivo de aproximadamente 533%. Olhando para trás, como vocês podem ver, podemos observar que nos halvings anteriores foram seguidos por rallies de alta no preço do Bitcoin. Por exemplo, o primeiro halving, em 2012, o preço do Bitcoin subiu de forma significativa nos meses seguintes. Esse padrão se repetiu no segundo halving, em 2016. Esses exemplos destacam o potencial de valorização que o halving pode trazer para os investidores em Bitcoin. Enquanto o halving promover a segurança e valor do Bitcoin ao incentivar a mineração, mesmo com recompensas menores, surgem preocupações sobre a suficiência das taxas de transação para manter a segurança da rede no longo prazo. Então, esse próximo halving será um teste
crucial para a robustez do modelo econômico do Bitcoin. Pessoal, mas antes de você sair comprando Bitcoin, vai comprar Bitcoin que vai para a Lua. Calma, deixa eu te explicar uma coisa. O fundo do ciclo do Bitcoin, né, se você comprar hoje, você está comprando mais de um ano atrasado o Bitcoin. Sabe por quê? Porque em uma das minhas mentorias aqui no Raio X Preditivo, eu falei do fundão do Bitcoin lá em novembro de 2022, isso mesmo. Novembro de 2022, nas mentorias aqui do Raio X Preditivo. Dá só uma olhada. Outro papel que eu falei para vocês semana passada, Hash 11, cesta de criptomoedas, negociada na B3. É só entrar lá no home broker da corretora, digitar Hash 11. A gente viu aquele range enorme, volumão. E eu tinha comentado com vocês que eu acreditava que agora em novembro, possivelmente, o BTC poderia estar fazendo um fundo no mercado. E olha o volume que teve, né? No ETF de Hash 11. E o motivo aqui desse grande volume foi uma quebra, né, de uma grande corretora, FTX, que fez com que criasse um pânico no mercado de cripto. E é um mercado muito volátil, né, galera? Quem acompanha sabe como é volátil esse mercado de cripto. Inclusive, eu tinha falado para vocês, galera, fica fora de cripto, que possivelmente o fundo das criptos, né, pode ser ali em novembro. E a gente está aqui dia 13 de novembro. Pode ser um final de ciclo. Pode vir aquele pânico agora, rompendo para baixo o range. Tem que ficar de olho, porque se esses volumes aqui já forem realmente os volumes de pânico, a gente pode ter uma grande alta nas criptos a partir de agora, né? E esse é um ativo muito propício para fazer dinheiro. Então, fiquem, por favor, de olho. Eu quero que vocês fiquem de olho, né? Levantem a hipótese que possa ser uma absorção no Bitcoin, como no Hash 11. Então, os dois ativos aí que eu quero que vocês acompanhem. Porque, pessoal, se fizer um fundo agora em novembro e confirmar esse fundo, ficar esse volumão para trás, pode abrir um rally violento nas criptos. Ó, fica de olho aí, coloca aí na plataforma, acompanha de perto, que é oportunidade para fazer muito dinheiro nas criptos quando fazer um fundão agora. A gente tem que monitorar. Eu acredito, sinceramente, né, que as criptos vão fazer agora um fundo, tá próximo de um grande fundo final de ciclo. Pode cair o Bitcoin ali de 15 para 12? Pode. Mas quem pretende comprar, né, em fundão, eu acho que está chegando o momento de pensar realmente que está chegando perto de um fundo de um grande ciclo de baixo. Como vocês podem ver, lá em novembro de 2022, eu explicando para os nossos alunos que possivelmente o mercado estava fazendo um fundo no ciclo do Bitcoin. E aí, a gente estava vendo a oportunidade de comprar Hash 11, que é um ETF de cesta de criptomoedas negociadas na B3. A forma mais fácil e rápido de você estar investindo no Bitcoin aqui no Brasil. Então, olha só, uma coisa muito simples, final de ciclo, lá em 2022, novembro de 2022, fez com que o mercado encerrasse o ciclo. Vocês viram ali o volumão, né? O tamanho de stop que foi acionado lá em novembro de 2022. Muita gente vendendo o Bitcoin no fundo, no pânico. E agora você vê, né, o Bitcoin subindo mais de 300%. Então aqui na internet você olha agora, né, canais de influência. Não, o Bitcoin vai para a Lua, vai para 100 mil dólares. Só que lá em novembro de 2022, esses mesmos influencers não mandava você comprar Bitcoin. Ah, Bitcoin tá morto, Bitcoin morreu, né? Acabou o fluxo. Agora você vê todo mundo eufórico novamente. E esse é o ciclo do mercado. Momentos de pânico, que sempre vai ter, momentos, né, de euforia. Por exemplo, recentemente agora nós tivemos, né, pânico nas ações de Petrobras, tivemos pânico nas ações da Vivara e assim sucessivamente. Sempre um desses ativos mundiais negociados em bolsa,
acontece esses pânicos e é a oportunidade da gente encarteirar nos ciclos de baixa para pegar depois o ciclo de alta, beleza? Se você gostou desse vídeo e quer mais vídeos como esse, compartilha, deixa seu like e olha só, lá no meu Instagram eu coloquei um card sobre esse vídeo do Bitcoin, deixa lá a sua opinião, ok? Vai lá no meu Instagram, @satotrader, deixa lá o comentário, o que você achou aqui, você acha que esse halving vai fazer o Bitcoin subir mais ainda ou agora o mercado está em topo e vai começar a realizar? Deixa lá os comentários que eu vou estar sorteando um curso aqui do Raio X Preditivo para você, beleza? Pessoal, termino por aqui e até o próximo vídeo. Fui!